No último dia 24, no Diário Oficial Eletrônico, saiu-se um edital do Poder Público Municipal com o seguinte propósito. Objeto, contratação de consultoria e apoio técnico necessário à revisão tarifária e análise do equilíbrio econômico-financeiro dos contratos de concessão do serviço de transporte coletivo urbano por ônibus do nosso município de Feira de Santana, pelo período de 6 meses. O que nós queremos tratar, vereador Roberto Ourinho, é como o Poder Público Municipal faz uma licitação para auferir apoio técnico à empresa, né, o objetivo do contrato. O objetivo do contrato é análise e equilíbrio econômico-financeiro dos contratos de concessão da empresa. Ora, quando as empresas vieram para a Feira de Santana, elas fizeram exatamente esse serviço, contrataram a empresa para que essa empresa fizesse um estudo em Feira de Santana e viabilizasse a exploração do sistema. Participaram do processo de licitação e as empresas agora, quem vem fazer um edital, quem vem fazer uma licitação para oferir resultado à empresa, inclusive com o propósito de reduzir ou aumentar tarifa, é o Poder Público de Feira de Santana. Quando isso deveria ser feito? Pelas empresas. Nós fizemos o ano passado aqui nessa casa uma audiência pública e nessa audiência pública ficou discutido e aprovado, inclusive solicitado pelas empresas, que se fizesse, senhor presidente, uma auditoria nas empresas aqui de Feira de Santana, que elas não tinham viabilidade econômica para continuar explorando o serviço aqui do nosso município. Logo em seguida, aconteceu que a empresa Rosa, através de um banco, foi tomado 60 veículos, foram tomados 60 veículos, por falta de pagamento, por falta de cumprir com os compromissos feitos com o Banco Mercedes-Benz do Brasil. E logo em seguida, a empresa São João pede concordata, pede recuperação judicial. Recuperação judicial, para quem não sabe, nada mais é do que uma falência anunciada e as empresas tentam prorrogar essa falência para frente. E agora, com recursos públicos, o Poder Público Municipal vai executar, quer fazer essa licitação. O que nós queremos, e eu acredito que o prefeito Colbert Martins talvez não tenha conhecimento dessa matéria, é de não permitir que seja feita essa licitação com esse propósito. Pegar recursos públicos para gastar com recuperação judicial, com recuperação de empresas ou com equilíbrio econômico de empresa, equilíbrio econômico financeiro. Então, nós não podemos permitir, enquanto vereador, de que fatos como esse continuem acontecendo aqui no município. Quero, inclusive, convocar a nossa comissão para, no processo, no dia da licitação, nós participarmos para apresentar os questionamentos com relação a essa licitação, porque entendemos que ela não é pertinente e não é cabível que seja feito essa licitação com esse propósito. Vossa Excelência permite uma parte? Eu concedo a parte a Vossa Excelência. Vereador Alberto Neri, eu vou sugerir a Vossa Excelência que a comissão que, inclusive, Vossa Excelência faz parte, a Comissão de Obras, Infraestrutura, Meio Ambiente, Transporte, primeiro, que nós solicitemos uma audiência ao secretário de administração do município, o secretário João Marinho Gomes, para conhecermos o teor desta licitação, que inicialmente eu até também comungo com o pensamento de Vossa Excelência.
ao invés de ser feita uma auditoria, o que está sendo proposto é exatamente uma licitação. O termo técnico é assessoria, é, vereador? Como é o termo técnico? O termo técnico é análise do equilíbrio econômico-financeiro dos contratos. Pois é, então nós temos que conhecer melhor. Esse é o ponto um. O segundo, nós temos que discutir aqui, as obras do BRT devem estar finalizando, e quando essas empresas, quando será iniciado o BRT, eu quero saber como é que essas empresas, com recuperação judicial, vão operar o BRT. Eu quero saber como é que a São João vai comprar, por exemplo, 10 ônibus novos. São 18 no 18 total. Ônibus a São João e mais a Rosa, para operar o BRT. Então, eu vou propor, senhor presidente, vereador Alberto Neri, eu vou solicitar agora a nossa assessoria para marcar uma audiência com o secretário de Planejamento, e nós vamos juntos para conhecermos os termos desta licitação que o município está propondo no município de Feira de Santana. Obrigado, vereador. Olha, senhores vereadores, eu quero, já que o vereador Roberto Ourinho tratou sobre a questão do BRT, eu quero dizer o seguinte: em 7 de março de 2003, o prefeito José Ronaldo anunciou a implantação desse BRT. Esse processo de BRT, ele teve algumas suspensões por determinação do Ministério Público, suspensão essa que durou, em média, 50 dias, foram mais ou menos 50 dias, e esse BRT seria inaugurado em janeiro. Nós estamos hoje no mês de 2 de maio. Então, não se justifica o atraso que tem essa obra até os dias de hoje. 50 dias foram a suspensão desse processo de manifestação, de ocupação, de tudo que ocorreram, foram apenas 50 dias. E seria inaugurado no final do mês de janeiro de 2018. E nós estamos hoje em 2 de maio, e o BRT não foi concluído. Inclusive, algumas estações que foram planeadas, veio o governo do Estado, veio o ministro Kassab, na época, à Feira de Santana, anunciar o início dessas obras, e sequer essas obras foram concluídas. Então, uma parte, vereador Neri. Fica aqui também o nosso registro. Nós vamos, na segunda-feira, tratar com mais profundidade da questão relacionada ao BRT. Inclusive, pedir essa comissão que nós realizemos aqui nessa casa uma audiência pública para que nós possamos conhecer se houve aditamento para aumento da verba de que seria da implantação do BRT, que seria de 90 milhões, se houve o aditamento para aumento desse empréstimo ou se ficou apenas nos 90 milhões.